Fala, meus queridos, tudo bem? Bem-vindos a mais um episódio da nossa série Vinil e Cultura. Hoje estou aqui com mais um clássico, como de costume, né? Um disco do Milton Nascimento, Encontros e Despedidas. Vamos nessa! Com certeza, mais um discão para a gente comentar, ouvir junto, falar quem tocou, quem produziu. Esse disco foi lançado em 1985 com a produção do Mazola. Tem vários clássicos aqui, Raça, Portal da Cor, tem também Encontros e Despedidas, que é a música título, né, desse disco. O lance legal aqui do vinil, ao invés dele colocar lado A e lado B, colocaram um lado, outro lado, né? Um lado do disco, outro lado. Esse é o grande barato do disco vinil, né? Bom, o baixista desse disco, né, que mandou brasa nos baixos, é nada mais nada menos que Nico Assunção. Isso mesmo, o grande Nico Assunção, mandando brasa com seus grooves. Vamos dar uma ouvidinha na primeira música aqui, um trechinho dela, que é a música Portal da Cor. Inclusive, essa música é do Ricardo Silveira, guitarrista, e Milton Nascimento, uma parceria. Já rola as intervenções maravilhosas, né, do Ricardo, do Nico Assunção. Aqui tem a participação também do Akiti, né, o Paulo Sérgio e o Décio tocando marimba e a tabla pan. Uma música que eu gosto muito desse disco, que é a música Raça, que é a última música desse lado, né? Ele chama aqui de um lado, Milton. Ó que bacana. Essa música é do Milton Nascimento e do Fernando Brant. Esse sax quem fez foi o Steve Slagle, grande saxofonista. Lá vem a magia que me incendeia o corpo de alegria. Lá vem a santa maldita euforia que me alucina, me joga e me rodovia. Lá vem o canto, o berro de fera. Lá vem a voz de qualquer. Com a Assunção mandando brasa. Olha que interessante aqui, ó. Arranjo coletivo de Milton Nascimento e músicos. Então os créditos ficaram para os músicos e para o Milton, ou seja, fizeram junto esses arranjos. Isso é muito bacana, né? Esse reconhecimento para quem participou do arranjo, isso é muito importante, né, para o músico e para o trabalho como um todo. Bom, agora aqui eu vou para o outro lado do vinil, né? Vou mudar aqui. Aproveitando já que ele escreveu um lado e outro lado, e vou colocar um pedacinho da música título desse disco, né? Encontros e Despedidas, que inclusive participou de uma abertura de uma novela da Globo na versão da Maria Rita, né? É uma música em três. Thank you.
cantar, tô chegando. Coisa que gosto é poder partir sem ter plano. Melhor ainda é poder voltar quando quero. Todos os dias é um vai e vem, a vida se repete na estação. Tem gente que chega pra ficar, tem gente que vai pra nunca mais, tem gente que vem e quer voltar. Maravilhoso, né? A penúltima música desse outro lado aqui é uma música muito bacana e tem um guitarrista muito especial que participa dela. Vamos ver se vocês adivinham. Deixa eu colocar ela aqui. Vidro e Corte, que chama a música. Guitarrista? Pat Metheny, isso mesmo, o grande Pat participa dessa música, com essa guitarra maravilhosa. Daqui a pouco ele faz um solo com aquele timbre característico dele, né? Vou mostrar mais um pedacinho do encarte aqui, ó. Olha que bonito. Tem um trem aqui, né, refletindo ele mesmo, e uma frase: e assim chegar e partir são só dois lados da mesma viagem, né? Mostrando essa dualidade entre talvez vida e morte, né? Mostrando que é uma coisa só, enfim. É muita poesia envolvida, né? Maravilhoso, né? Vou mostrar mais um pedacinho da capa aqui, ó, desse encarte, né? Ó que bacana. Tem umas fotinhas aqui. E tem mais uma poesia aqui. No olhar e nos gestos, os homens se tocam como humanos criadores de encontros e despedidas. Eternamente, os cometas anunciam a vida, nascimento. É isso aí. Então esse foi o disco Encontros e Despedidas do Milton Nascimento, de 85. Aconselho que vocês ouçam esse disco inteiro, se possível no vinil, para a experiência ficar ainda mais bacana. E é claro, não deixe de compartilhar esse vídeo com seus amigos, para que a gente consiga cada dia mais levar cultura, música para as pessoas. E é claro, se você quiser me presentear com algum vinil para que eu faça um vídeo aqui no canal, coloquei meu WhatsApp aqui na descrição, é só você entrar em contato com a gente, que a gente conversa e manda o nosso endereço. Tamo junto, até a próxima, valeu!